bateu pro golaço! Chegou o aplicativo concorrente da Uber. Faça já seu cadastro como passageiro ou motorista e ganharão diversos prêmios por viagens. E farei sorteio do PES 19 e FIFA 19 para todos que se cadastrarem. Notay Games de volta. E galera, dessa vez, segunda rodada da Copa PES Team BR aqui no meu canal. É a minha segunda rodada do Grupo B. Então, manos, é contra o DR. É o Darlan Ramos, DR 18 Gamer. Mano, o cara joga demais. Ele é modesto, ele larga aquelas arriadas que não joga muito. Joga assim uma partida aqui. Joga muito sim, o cara joga campeonato online. Joga MyClub pra caramba, tem mais de 1000 pontos, tá na primeira divisão. Então não é choro, é só pra dizer que o cara joga muito. E se eu empatar com ele já vai ser um ótimo resultado. Então é só ter um resultado aí o mais positivo possível, pra que a gente não passe vergonha aí nessa Copa, pelo menos classifique ou em segundo ou em terceiro lugar, que é o que a gente pretende nessa Copa, beleza? Então vamos pra partida. Eu vou colocar meu time aqui, né? E lembrando, depois que vocês assistirem essa partida, vão lá e assistam a segunda partida no canal do DR. É uma partida diferente, não é a mesma partida. É a primeira partida é aqui, valendo 3 pontos. E a segunda partida no canal do DR, valendo mais 3 pontos. Ou seja, quem ganhar as duas leva 6 pontos. Se acontecer isso, né? Mas então, galera, vamos que vamos. Botar o Douglas Costa mais avançado aqui. Aqui eu acho que já tá bom. Gabi aqui. Mano, a gente tem que ver algum cara que seja... Deixa eu ver o negócio. Gotze. Ele finaliza bem, né, cara? Ele finaliza legal, mas não é o cara que a gente procura ali. Não tem, velho. Não tem. O melhor é esse daqui mesmo. É um turno 80. Solak. Não sei se tem 8. Tudo baixinho, cara. Beleza. Mas é isso aí, galera. Acho que não tem muito o que fazer. O Perrote aqui te coloca depois do segundo tempo, caso a gente precise. Mas a princípio seria isso. Então vamos pra partida, né? E botar nosso uniforme maroto aqui. É isso aí. Vamos pra partida agora e seja o que Deus quiser. Vai começar a partida então. Amigos. A partida aqui não vai ser brincadeira, não. Não vai ser brincadeira, não. Vai ser um jogo assim, cara. Eu acho que vai ser de bastante gols. Tomara que a gente pelo menos faça um, né? Então bora que bora. Primeira partida no Tag Games IDR 18 Gamer. Molão. Ele se ligou na tabela. Ele se ligou na tabela. DR não é bobo, joga muito, velho. Não, vamos deixar ele invadir a área, né, cara? Ah, velho, deixamos ali aberto. Não, cara. Não erra esses gols, essas bolas sim. Tá louco? Ufa! Nossa, escapamos ali, velho. Não, lança. Meu Deus, esses corta-luz dele é muito chato, velho. Já vi ele usando em outros adversários. Nossa, mano. Nossa, velho. Não acredito que a gente tomou esse gol, cara. Mano, esse... Eu vou pedir pra ele me ensinar esse corta-luz, cara. Não sei fazer esse corta-luz. Esse corta-luz dele é muito chato, velho. Ai, deixou o cara livre lá, velho. Livre o cara dele. Brincadeira, bicho. Brincadeira. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Beleza. Vai, De Bruyne. Tá lá. Vamos. Gol. É do Notay Games. É nosso.
De Bruyne! Isso aí, gurizada, isso aí. Vamos que vamos. Um belíssimo lançamento do Ibrahimovic. Que daí deu pro De Bruyne, só deu aquele toquinho por cima do goleiro. Vamos que vamos, 1-1. Não. Boa, Smiley. Vamos lá, vamos fechar isso aí. Falei, o DR joga muito, velho. Joga muito e não dá pra dar bobeira, velho. Não dá pra dar bobeira aqui que o cara vai fazer gol, velho. Ele não vai errar gol. Meu Deus, cara. Meu Deus, passou raspando essa bola. Botar o time pra frente. Vai pra frente. Vai pra... Não, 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 não. Pra frente, pra frente, pra frente. Agüero. Aí, Bra. Toca, toca, Smelly. Toca, Smelly. Boa. Vai, Gabi. Tá lá! Agüero! Ibrahimovic numa tabela envolvente com Sérgio, com o Agüero, um dos jogadores favoritos. Com Agüero, um golaço, mano, uma tabela muito bem. Aí, cara, Ibrahimovic, Gabi, Gabi, Ibrahimovic, Agüero, Ibrahimovic, Agüero, foi. Tocou, mano, por cima do goleiro ali. Bolão, velho, agora, cara, é Bumba meu boi, cara, Bumba meu boi ganhando do... DR aqui tá um ótimo resultado, velho. Opa, opa. Opa. Nossa, na trave. Ah, Deus é fiel, mano. Caralho. Meu Deus, cara. Que é isso? Olha esse lance, velho. Mano, essa jogada dele, velho. Ele precisa me ensinar, cara. Sério, eu não sei como é que dá aquele corta-luz. Todos os jogadores deles fazem aquilo ali, velho. É inacreditável, mano. Dá sempre certo. Ibrahimovic. Não, cara, qual é o Ibrahimovic perdeu essa bola? Ah, para. Para de mentira. Nossa, na trave de novo. Caralho, mano. Eu tô contando com muita sorte, velho. Que sorte é essa, mano? Mano, aquela mulher lá, a funkeira do Todinho lá, aquela, não sei o nome, Jojo Todinho, alguma coisa do tipo. Ela vai ter que fazer uma música pra mim, mano. Que sorte é essa? Que sorte é essa? Mano, eu tô com medo de tocar a bola. Olha que porra é essa, tá ligado? Ai, caralho. Acaba esse jogo. Tem mais um segundo tempo ainda. Olha lá pro Ibra. Tomou! Olha na trave! Na trave, senhoras e senhores. Gabi, pro Ibra. Olha lá. Tá lá! Gol! Ibra Mitrovic! Tá lá. Que beleza, mano. Ótimo resultado pro primeiro tempo. Eu tô falando pro primeiro tempo. Depois que eu tomar a virada aí, não vou falar, tava cantando vitória. Não, pro primeiro tempo, cara. Tá ganhando o primeiro tempo contra o DR. Tá muito bom, mano. Sério, o DR joga muito, mano. Olha aí, velho. Nossa, bolão. Tá lá aí, Bra, é nóis. 3-1, mano, vamos que vamos. Gabi, vamos. Ah, tá lá, velho. 3-1 primeiro tempo. É, velho, 3-1 primeiro tempo. Ele errou uns 2, 3 gols ali. Que, mano, era pra estar uns 4-3 pra ele ou 3-1 pra... ou 3-3, tá ligado? É um ótimo jogo, velho. Jogos com DR. É como eu falo, mano. É perigoso, o cara joga muito. Ele deve estar organizando o time agora, vai botar pra cima. Eu vou até dar uma recuada na minha defesa, cara. Vou dar uma recuada na minha defesa. Dá uma recuadinha de leve ali, tá ligado? Porque nosso time tá legal, cara. Tá legal, tá se portando bem. Vou fechar um pouco mais aqui. Acho que aí já tá legal. Aqui, deixa... Não, aqui, tá bom.
Deu uma recuadinha de leve na nossa defesa ali. Só pra não, a gente, né, se prevenir. Vamos, segundo tempo. Continua assim, cara. O Gani. Ah, velho. Cagada, hein. Não, cara, não. Em cima do goleiro a bola. Velho, em cima do goleiro a bola. Que bruxaria foi essa, velho? Ah, pelo amor de Deus. Ô, Alisson. Ô, Alisson, a bola era tua, Alisson. Não vamos deixar esse resultado... Não, né, velho? Ah, não. Pelo amor de Deus, Alisson. Pelo amor de Deus. Não vamos deixar escapar esse resultado das mãos, cara. Porra, daí é sacanagem, velho. Caralho, mano, toca a bola, mano. Pelo amor de Deus, velho. Pelo amor de Deus. Toca. Bolão. Paíbra. É, vai fazer, vá. Tá louco, dá no pé do maluco livre ali, né, velho. É sacanagem pra caralho. Ah, ô, Douglas Costa, chuta pro gol, meu amigo. Caramba, tocar pra cima com aquela força, velho. Ah, daí não... Ah, tá louco, velho. Ah, tira a bola daí. Tira. Sai daí, bola. É nossa. Meu Deus, cara, que sufoco, velho. Que bolão. Vai. Ah, velho, não. Caramba, olha isso, velho. Cara, o Douglas Costa errando um chute assim. Caramba, mano, olha só, velho. Porra, cara. Ah, mas o goleiro... É, foi no meio, se fosse no canto. Ai, Douglas Costa. Vai, toca pra área. Bora fazer. Bolão, isso aí. Cautela, cara. Cautela, sem nervosismo. Ah, mano, pro gol, velho. Toca a chuta no gol, Ibra. Ah, até tirei o replay, gurizada. Ah, pelo amor de Deus. Tira. Pelas barbas do profeta. Pega. Isso, goleiro, isso. Vamos que vamos. Bolão. Escanteio pra ele, final do jogo. Ai. Tira de tudo quanto é jeito. Não, vamos tomar gol agora, velho. Pelo amor de Deus. Procurando opções para o passe. Bolão. Ah, não acredito, cara. Não, cara. O Agüero tava do teu lado, animal. Ufa, velho. Escapamos no final. Vamos que vamos. Final do jogo, mano. Final do jogo. Cara, tomar gol agora ia ser um acidente, um trágico acidente. Não. Tira! Acabou! Manos, acabou a bateria da minha câmera, então eu vim pra webcam. Cara, que jogão, velho. Que jogão, sério, velho. Nossa, eu pensei que ia perder tranquilamente, mas eu tomei muita pressão, velho. Errei muito gol também. Mas foi um jogaço. O DR joga demais.
Valeu pela partida, meu amigo. E pra quem não sabe, mano, tem partida também lá no canal do DR. São duas partidas. A primeira foi aqui no canal e a segunda lá no canal do DR. Primeiro link da descrição, vocês vão lá pro canal dele e assistam o vídeo. Beleza, gurizada? Conto com o like de vocês aqui. Se inscreva lá no canal DR também e acompanhe os vídeos dele e também os vídeos dos outros participantes da Copa, que estão todos os links aqui abaixo. E a tabela vai estar atualizada aqui abaixo. Se tiver algum problema, não estão conseguindo acessar, é porque está com problema no site, beleza? Então, gurizada, o vídeo vai ficando por aqui. Deixa o like maroto aí. Não se esqueçam também, se vocês quiserem participar do sorteio do PES 2019 e do FIFA 19, se cadastrem na 4Move. É um novo aplicativo tipo da Uber, porém vocês vão ganhar prêmios conforme vocês vão utilizando o aplicativo, beleza? Por enquanto, alguns estados ainda não tem a possibilidade do aplicativo funcionar, mas já se cadastrem que vocês já vão estar participando do FIFA e do PES 2019, beleza? Então é isso aí, gurizada, um forte abraço a todos, nos vemos no próximo vídeo. Falou, um abraço, fui! Could show you how.